Fala galera, de volta aqui para mais um episódio de GTA San Andreas, continuando as missões da história. Vamos estar fazendo aqui a missão do Uzi. We're close, Puckeye. Easy, man. I'm here to see Woozy. Oh, upstairs. Stupid ass motherfucker. Come on, Birdstone. I'm Johnson. I'm here to see Woozy. I work with him. Yes, right this way. You know of the boss's curse? Curse? Nah. He's blind. Blind? But we was just racing cars last week. Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole. I keep that in mind. Good. Woozy! Hello, Carl. Hey, what's happening, Woozy? You know, how you doing? Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Plow Boys. Nice to meet you. Likewise. Why don't you sit down? As Dai Dai Lo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business. Where I come in at? We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence. All right, I'll ride with you. We'll need a ride. Mine's getting some bodywork done to it. Alright, don't trip. Vou levar o cara de moto, mano. The Bloodfeather Triad have a storehouse around the block. We shall see what excuses they have to offer. Okay, so what's all this talk of business? Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. We're not sure why they're gaining any courage now, but I'm nervous about the situation. How do I fit in all of this? Why are you stopping? You're an outsider. This is a place. Come on, it's this way. Vamos lá. Tem que ficar junto com o Uzi, ele é cego. Quando eu perceber, ele tá tentando detectar o local. Now, where's that loose cop? Ó, já ficou pra trás, mano. Vem cá. Ó, ficou bugado. Vambora. Esse povo correndo doido aí. Hey, what's with all these people? Where they going? Something isn't right here. We should be careful. Vem logo, mano. Ah lá, tá indo. Agora ele reconheceu o local. Quer ver o mano trombar na parede? Ah lá. Pou! Deu outra. What's wrong? You lost? Need a hand? No, no. I was just, you know, getting the feel of the place. Stick close. Não foi nada demais, foi só pra sentir se ele tava no local certo, né? We're here. This way. Strange, this gate is usually locked. Stick close. Oh, man. Woozy. What's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there. He's dead. They all are. The blood feathers wiped out? Die, die, low. Forgive me. I was too scared to fight, so I hid. Enough. What happened here? Vietnamese surprised us. Cut us all down. Shit! Did they come again? The triads must have vengeance. Sujou, mano. Chegou os vietnamitas. Vou pegar aqui essa arma. Ainda bem que eu sou a prova de fogo, mas o cara aí não é não, né? Eu tô de boa. Adivinha. Eu já tenho uma habilidade gangster nessa arma. Eu posso andar e atirar ao mesmo tempo. Olha lá.
Dá esse recuozinho que ajuda bastante no combate. Cadê? Vem mais, né? Explodir esse carro aqui. Ninguém se esconder atrás dele. Vambora. Vamos vazar daqui. Opa, tem mais. O louco, mano. Metade do meu colete. Isso explode aí. Usar a técnica do Big Smoke. Tem vários lá. Sobe fogo. Eu não sei se eu tô no nível gangster ou nível assassino. Acho que nível assassino é o máximo dessas armas, né? Tem o nível fraco, o nível gangster e o assassino é o máximo. Tem que conseguir ele em, acho que em quase em todas as armas, né? Só que como eu usei bastante, eu tô bem evoluído. Tem que... O cara seria eu trocar de arma pra pegar a habilidade com a outra, né? Ó, sou prova de fogo, ó. No fogo, pelo menos, tô safe. Morreu. Mais um, cadê? Apareça. Ah, vou pegar essa arma aqui. Pegar habilidade com essa arma aqui, ó. Acho que eu tenho um pouquinho também, ó. Já era. Esse é o último. Vambora. We got more company. You drive. I'll send them back to the sewer. Agora é só deixar emparelhado do lado da janela do carro que o Uzi vai terminar. Olha lá, já explodiu um já. Já era. Nossa, foi bem rápido. Ih, explodiu um perto do outro. Deu explodir também, já era. É pertinho, mano. Tá no quintal da casa dele praticamente, ó. Missão bem rápida, já vamos finalizar aqui, já pegar outra. Token of the Tog's appreciation for what you did today. Missão cumprida, mais grana pro Carly, mais respeito. E vamos iniciar mais uma missão. Hey, Woozy, my man. What's going down? Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ram Fa Li. He heads the Red Gecko Tongue on the West Coast. How you doing? Ah Ah Kung has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead. The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand. Oh, I can do that. Huh? He is Triad? A mountain boy? No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang boys. Okay. Thanks for your support. Mais um trabalho para o Uzi. Vamos lá pegar o carro no estacionamento. Mas eu preciso de um carro para ir lá. Vou pegar esse aqui que já que já tá aqui no jeito. Também aqui em San Fierro não aparecem carros tão legais quanto vão aparecer quando eu chegar em Las Venturas. Lá aparecem vários modelos super esportivos e tal. Aqui não tem muitas opções boas não, tem alguns só. Vou pular a viagem aqui pra não ficar tão longa, já chegando aqui no aeroporto, na localização onde está o carro. Vamos lá pegar o carro, então o Uzi faz parte da Triade. E a Triade está sendo atacada por uma gangue que veio do Vietnã, que são os Da Nang Boys, não sei se é assim que se pronuncia. Cadê o carro? Acho que está ali atrás. Ali está ele, vamos pegar. Vamos pegar o carro vazado aqui. Como era de se esperar, o carro é uma armadilha dos Da Nang Boys. Eles armaram uma emboscada aqui pra mim. Então eles bloquearam algumas saídas com os caminhões. Mas eles são bem burros, eles bloqueou todas, né? Tem como eu desviar e passar.
Aí, seus burros, não adiantou nada, mano. Agora é só sair vazado daqui, levar o carro de volta pra garagem. Claro que vão aparecer alguns deles no caminho, ó, dizendo que eu não vou muito longe. Mas eu acho que não. Ó. Olha lá, o cara ficou paradão, mano. Só cheguei e atropelei. Tem um marcador de dano ali. Não posso deixar os caras. Olha lá, a polícia atrás dos caras ali, ó. Olha lá, tem uns caras de moto atrás de mim. Ei, droga, atropelei. Olha lá os caras de moto, mano. Não, não vou nem atirar. O negócio é meter o pé aqui, ó. Deixar eles pra trás. Se parar pra enfrentar é pior. O negócio é o mais rápido possível, ó. Tenta fazer isso cair, ó. Eita, droga. Ah, não. Incrível como os caras estavam atirando em mim o tempo todo e a polícia nada. Foi só dar um tiro nos caras, a polícia atrás de mim. Vamos ver se eu consigo chegar lá com o veículo inteiro, né? Pelo menos eu consegui me livrar dos caras de moto. Pelo menos por enquanto, né? Eu não sei onde eles estão. Acho que eles desistiram de me perseguir. Um nível de procurado também não é de se preocupar. Agora acredito que é só entregar o veículo no local e finalizar essa missão. Como eu disse antes, a missão, essas missões 12 que ele, já que ele faz parte da triade, são relacionados a uma treta com a gangue vietnamita, os Danam Boys. Eles vão envolver essas missões do Uzi. Olha lá, apareceu um carro ainda, ó. Tentar impedir a gente. Mas cheguei aqui na garagem, só entregar o carro e já era. Só aí, missão cumprida, mais uma grana pro CJ. Daqui a pouco ele vai ficar milionário. Vamos lá pegar mais uma missão. Ó, chegando aqui com táxi com nitro, hein. Como eu entreguei os 50 passageiros, agora todos os carros têm nitro, todos os táxis, né? Vamos fazer mais uma missão. As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun. We were followed here. The Danang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination. Hey, what's the big deal? Why don't you cruise on out of here, lead them to a place quiet, and cap they flat asses? No offense. None taken. We find you funny. Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. Amazing. Your success will be rewarded, Mr. Johnson. Vamos lá, mano. Nossa, mano, que bugado. Caraca, o que aconteceu com a textura? Tá voltando. Olha a poção de sangue. Nossa, mano, o bagulho deu uma bugada. Parecia o Cyberpunk quando no lançamento, mano. Deu uma bugada de textura, ainda bem que voltou. Agora vamos ter que dirigir pro interior. A gente vai ser isca. Opa, quase a polícia bateu na gente ali. Mas fiquei assustado com essa bugada que deu no jogo, hein. Como é um pouco longe, eu vou estar pulando a viagem, vou estar mostrando lá na frente. Depois de uma longa viagem, estamos aqui de volta ao interior, mais especificamente aqui em Angel Pine, para servirmos de isca. Vamos lá, agora não tem segredo, tem que seguir esses checkpoints. Os caras dos Danam Boys vão seguir a gente atirando. A caminhonete é bem mais lenta. Vou tentar fazer. Eu não posso revidar eles, né? Porque se eu matar eles, vai falhar a missão, né? O objetivo vai ser atrair eles até um determinado local. Ó, não posso danificar as portas, senão vai ser. Eles vão poder ver que é eu e não é o cara que eles acham que estão atrás. Ó, não pode deixar eles ver o interior, mano. Pior que a barra de vida da. A caminhonete tá na minha. Ó, também, ó. O bagulho não sobe, mano. É muito lenta. Será que vai dar pra chegar lá, mano? Porque a barra esvaziar ali vai tá. Vai tá o carro explodir. Não pode explodir o carro, acho que não pode danificar a porta. Não, o principal não pode danificar a porta, porque senão eles vão ver quem tá dentro. Vamos ver agora, eu consigo um pouquinho mais de velocidade. Fazer
mesmo assim eu consigo contra as motos. São duas motos, vou tentar enganar eles aqui, ó. Ó, o carro ficou quase danificado. Bastante para o interior ficar exposto. Ó, tem que tomar cuidado, ó. Tem mais um tanto pra andar ainda, ó. A barrinha tá... Vamos ver se vai dar certo, ó. Os caras acabaram derrapando ali na curva. Agora aqui eu ganho um pouco mais de velocidade. A barrinha tá no mínimo ali, ó. Esvaziar, não sei se chega a falhar a missão, mas vai ficar as portas danificadas, ó. Ainda bem que aqui, ó, que a vantagem é minha, ó. Agora eu consegui distanciar um pouco deles. Tem que levar eles pra longe do lugar. Consegui. Ah, meu, aí sai da frente. Ô, carreta. Mano, o cara trocou de faixa bem na hora, só pra me ferrar. Ó, perdi toda a velocidade, mano. Os caras, ainda bem que os caras ficou pra trás. Aí o jeito que ficou a vida. Ó, as portas estão abertas, ó. Ah, mano, por que que esses caras do GTA no NPC gostam de trocar de faixa, né? Ó, à toa. À toa os caras fazem isso. Ah, estamos chegando, ainda bem. Acho que ele é o último. Ufa, chegamos. Ó, não vai capotar no final, né, mano? Johnson, it's Guffy. Are you okay? Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ramfi Lee, get out all right? Yes, Woozy has taken him to safety. Thank you. Cool. I'll see you later, man. It's Decoy! Back to Chinatown! Ah, otário. Sou enganado. O senhor Ramfi Lee conseguiu fugir. Era eu. CJ. É isso aí, galera. Esse foi o episódio de hoje. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou!